A fé é a chama que não se apaga mesmo no vento forte, e é exatamente nos dias mais difíceis que descobrimos a força que existe dentro do nosso coração. Quando tudo parece desabar ao nosso redor, a fé continua acesa como uma luz silenciosa guiando nossos passos na escuridão. Mas até nas noites mais frias da alma, Deus permanece trabalhando em cada detalhe da nossa história sem que percebamos. A fé não elimina imediatamente as tempestades, mas nos dá coragem para continuar caminhando mesmo quando o medo tenta nos parar. Há momentos em que o vento sopra tão forte que pensamos não suportar, porém é justamente nesse instante que a esperança se fortalece. Quem confia em Deus aprende que nenhuma luta dura para sempre e que toda dor carrega um propósito maior escondido no tempo certo. A fé é a chama que não se apaga mesmo no vento forte, porque ela nasce de algo eterno que nenhuma dificuldade consegue destruir. Mesmo cansado, continue acreditando, porque Deus conhece cada oração feita em silêncio e cada batalha travada dentro do seu coração. As cicatrizes que hoje causam sofrimento amanhã serão testemunhos vivos da força que Deus colocou dentro de você. Não permita que as palavras negativas do mundo apaguem a esperança que ainda vive dentro da sua alma. Os ventos podem ser fortes, as perdas podem machucar e os desafios podem parecer impossíveis, mas a presença de Deus continua firme ao seu lado. Toda tempestade chega com barulho, mas a vitória de Deus chega trazendo paz para aqueles que perseveram com fé verdadeira. Acredite, naquilo que hoje parece o fim pode ser apenas o começo de uma nova fase cheia de milagres e superação. Porque enquanto existir fé no coração, sempre haverá uma chama acesa iluminando o caminho para dias melhores.